tem que parabenizar a primeira dama, tranquilo, tá? Né, por gente? Por isso que eu tô aqui. Que a turma aqui é boa. A gente quer parabenizar a Michelle pelo... Por me aturar? Pela fala. Ela é uma benção. Ela é uma benção muito, atrás bem do senhor. Conversa, né? É uma benção. O corte de cabelo dela tá lindo. Mulherada já viu. A gente tem que olhar, né? Mas como ela falava muito alto comigo em casa, eu falei, tu vai aprender Libras. Ela aprendeu Libras. Pode, parabéns. Olha pra cá. Ela é uma benção. É mesmo. Eu gosto muito de ver ela falando. Oração, né? E ela ora muito, né? Mulher de oração.